Jenna Ortega está em negociações avançadas você, aí para ser a gata negra em Homem-Aranha 4. E de acordo com as últimas informações, a Marvel e a Sony estão agora buscando formar o elenco do quarto filme do Homem-Aranha do Tom Holland. Anteriormente, saíram rumores de que a gata negra estará no filme. A Variety divulgou que o estúdio está em negociações com Jenna Ortega, a Wandinha, para o papel. E aí, Gabi? Muita gente tá falando que é estranho falar da Jenna Ortega, mas se você parar pra pensar que a MJ do Tom Holland também é uma pessoa que não é igual aos quadrinhos, eu acho que também não seria de todo absurdo, né? O que você acha? É, a Jenna Ortega não tá muito Wandinha pra ser uma personagem com uma gata negra? Você acha que convence? Ah, cara, eu não sei. Eu não arriscaria. Acho que a Jenna Ortega ela ficou grande demais pra fazer qualquer coisa hoje em dia, né, cara? Qualquer coisa ela vai ser lembrada pelo que ela fez antes. O que ela fez antes foi a Wandinha, o Pânico, né? Acho que ela tá grande demais pra fazer esse tipo de coisa, pra entrar em filme de super-herói, entrar nessas coisas de cultura pop. Acho que o que a Wandinha é foda, o que a Jenna Ortega tem que fazer agora é, cara, trabalhar num filme com um diretor grande, talvez trabalhar em alguma coisa pro Oscar, pra se provar como atriz, né, cara? Porque, vamos lá, já, aqui ela já tá meio que emulando o papel da Wandinha de novo no Beetlejuice. Aí ela vai emular a Wandinha de novo com a gata negra? Eu não sei, não seria a minha escolha, mas vai que fica legal, então deixa os produtores escolherem aí, vai dar repercussão, né, mas essa não seria a minha escolha, né, bicho? Acho que a Sydney Sweeney, por exemplo, seria uma escolha mais óbvia, né? É isso que eu ia falar, a Sydney Sweeney, ela é uma das que está cotadas também, mas parece que ela está com um pouco de receio, e eu acho meio improvável, porque ela acabou de fazer a Madame Teia, que é Sony também, né? Eu não sei se isso causaria mais dificuldade. Eu acho que talvez isso dificulte um pouco. Isso acho que influencia um pouco. Mas assim, até pensando na Jenna Ortega... Até pensando na Jenna Ortega, como você falou, ela fez aí, tirando esses filmes mais... Que ela parece que não muda muito o visual. Ela fez um filme ali que tentou ser uma Segunda Intenções, que é um filme que ela tentou causar polêmica, falando que ela fazia sexo e tal, com um cara mais velho. Não pegou, cara, não pegou esse filme. Ela fez Pânico, onde, sinceramente, eu considero que a Melissa Barreira é a pessoa que eu lembro mais. Eu não consigo lembrar de muitas cenas icônicas da Jenna Ortega em Pânico, sabe? Eu lembro da Melissa Barreira. Agora, a Jenna Ortega, eu sei que ela é amiga da Barreira, mas... Sei lá, não marcou muito pra mim, sabe? E aí me preocupa um pouco, Gabi. É que a Jenna Ortega é... Pra mim, a Jenna Ortega é a cara do Pânico porque, porra, ela é protagonista, filha do Billy, né? Então, ela troca ideia com o pai dela o tempo inteiro, né? Pelo que eu me lembro, é isso. Então isso me marcou um pouco no Pânico. Mas os próximos projetos, sei lá, a gente vai pensar que ela é uma atriz ok, sabe, até o momento. Ela também é muito jovem ainda, né, gente? Então, não tem como saber o quanto ela vai despontar. Talvez a Winona Ryder no mesmo momento de carreira, ela já tava maior, porque já tinha trabalhado com Coppola e tal. Sim. Então, não sei, talvez falte pra Jenna Ortega trabalhar num filme de verdade com um diretor de verdade mesmo, sabe? Não num filme de cultura pop. Não que o Tim Burton também não seja um puta diretor, mas é um diretor mais... Mas não é um diretor tão tarimbado quanto outros, né? A gente viu que no fim das contas o Tim Burton erra mais do que acerta. Então, putz... Pra mim, falta, assim, a Jenna Ortega se provar e trabalhar com nomão em Hollywood mesmo. Antes de girar aqui, só vou ler um comentário da Penélope. Ela diz aqui, ela fez Homem de Ferro 3. Eu não lembro, vou ser bem sincero. Eu não lembro de quase nada de Homem de Ferro 3. Se ela fez, eu realmente não lembro. Você lembra, Gabi? Cara, o Homem de Ferro 3 é tão ruim. O Homem de Ferro 3 é tão ruim, que eu esqueci completamente que esse filme existe, cara. Eu só assisti esse filme uma vez na minha vida, que foi no cinema. Eu saí do cinema tão transtornado que eu não vi mais. Confesso que eu não sei se ela tá no filme, velho. E não me importa.